Opa, e aí, rapaziadinha gamer, tudo beleza com vocês? Galera, mais um vídeo aqui no nosso canal e dessa vez de reacts. E olha, recomendação de vocês, hein? Galera, é o seguinte, eu pedi lá no nosso Instagram recomendações de vídeos pra gente fazer. Vocês mandaram uma chuva, eu agradeço demais. Então, vou fazer o seguinte, tá? Toda terça-feira aqui no Matsuda Games vai ter reacts. Então, fala o seguinte, quer que a gente reaja a algum vídeo? Cara, o vídeo que for. Então, deixa aqui nos comentários ou pede lá pra gente no Instagram, beleza? Então, vamos lá, cara. Deixa eu abrir aqui pra gente reagir together. Esse vídeo foi recomendado pelo nosso amigo Everton, beleza, Everton? Um salve pra você, mano. E ó, pessoal, vocês que pediram aí reacts pra gente, calma. A gente vai ver react aí de todos os pedidos. Então, não fica titi, não. A gente vai assistir, beleza? E é churrasco de comunista. Como será churrasco de comunista, mano? Bom, vamos assistir junto, hein, galera? Vamos lá. Deixa eu caçar aqui. Será que é isso aqui, mano? Acho que é isso aqui mesmo, que a galera tá reagindo bastante. Mano, vai, vamos dar play, vai ser da hora. E galera, é o seguinte, inscreva-se no nosso canal se você for novo, beleza? A gente tá chegando pertinho dos primeiros 1K aqui no canal. Então, por favor, ajuda a gente aí, galerinha, beleza? Aí deixa o seu like, para não esquecer não, deixa o seu like. Então, rolou, soltou aqui, ó. Vamos ver esse trem aqui. Louca, mano. Deu um bug. Ah, cara. Nossa, peraí. Engasguei, velho. Bebam água. Amigo churrasqueiro, seja bem-vindo ao nosso canal. Olha, a nossa churrasqueada é bom com fatia de mortadela. Bom, cara. O mortandelinha, pão com mortandela é muito bom. E aí, meus amigos, seja bem-vindo ao nosso canal. Uau! Olha, a nossa churrasqueada O nosso canal, uau. é bife de catra. Rapaz. O ideal para chefe é que seja espessura de 1, 2 centímetros de pau duro. Assim Como você assim? não fica assim. Mano, bom, na moral, esse react aqui, velho, vai ter coisa que eu vou ter que tirar, mano. Acho que não vai dar pra pôr tudo assim, não, velho. Igualzinho sola de sapato. Esse aqui, o bife de alcatra, tem pouquinho nervo e é uma carne bastante bosta. Terminou de aparar aqueles bichos É uma carne bastante bosta. safados que eles trouxeram. Fininho, fininho. Vai lá Ai. dar uma chupada de boa. E para você aparar, vai lá no nosso site. Olha que bosta. Tá bom aqui, ó. Já tá disponível lá, viu? Pra não sujar. Que legal. Bota eles aqui. Arruma uma vasilha. Bosta. Começa aqui. Aqui. Não exagera no espaço. Não, tem gente fadinha de Uiosh. Mano do Aí, céu. Rapaziada. Ó, tudo bem que meu canal não é muito family friend, né? Eu acho, não sei. Mas, rapaz. Acho que vou ter que cortar muita coisa aqui, velho. você vai pegar emprestado do vizinho, se você não tiver aí, socador de caralho, viu? Vai pegar emprestado do vizinho. Esse aqui é Dona Elaine que prestou pra nós aí. Nós vamos sentar na cabeça. Sentar na cabeça, Soca, soca que soca. Gente, bom, mas isso aqui tá bom demais. Obrigada. Ô, mas na moral, o cara que editou esse vídeo, cara, o cara é sensacional, velho. Tá de parabéns, mano. Caraca, que edição top, velho, do seu vídeo. Parabéns. Ai, mano. Dona Elaine, ê, garota, viu? Que legal, ó. Umas lâminas bosta aqui.
salzinho, certo? Salzinho, uma pitadinha de salzinho, isso aqui fica gostoso. E alho, pra caralho, já tem alho ali da carreira que sobrou, mas usa um pó. Juntou os pouquinhos, abobrinha, caralho, ó, chiou. O caiu ali. Pra cá, menino. É rápido, porque é rápido. Prazeiro, bosta, ok? 5 minutos de um lado, 5 do outro, tchap nele. Olha isso. Tchap nele. Olha o aroma. Gente, bom, mas isso aqui tá bom pra caralho. Vamos lá? Vamos ver esse danado aqui, como é que tá? Tira do espetinho. Vamos ver esse menino aqui. Ó, olha, não ficou seco, ficou sola de sapato. Olha isso. Olha, ficou lindo. Sola de sapato. 5 minutinhos de um lado, 5 do outro. Deu essa bosta aqui. O amigo pode levar aquele de sapato. Vamos ver como é que ficou. Vamos lá? Ficou essa bosta. Ó, ó pra você. Esse é meu. Hã? Nossa, velho. Bosta. Ai, caraca. Mano do céu, churrasco de comunista, cara. Oh, na moral, ficou muito bem editado, ficou muito da hora, velho, esse vídeo. Muito massa. Vou colocar o vídeo na íntegra aí pra vocês assistirem, tá? Vou colocar o link do cara aí. E, ô, oh, Everton, mano, que vídeo, hein, mano? Que vídeo, rapaz. Mas, rapaziada, muito da hora. Eu achei muito engraçado. Pessoal, é o seguinte, quer que a gente comente algum vídeo aqui, faça um reaction? Então, deixa aqui nos comentários ou manda um direct lá pra gente no Instagram, beleza? Então, ó, agora vai mudar um pouquinho os dias de postagem aqui no nosso canal. Vai ser terça, quinta e sábado, beleza? Terça, reacts. Quinta vai ficar histórias ou curiosidades. E de sábado, vai ser uma gameplay ou, quem sabe, se tudo der certo, vai ser uma livezera aqui no nosso canal, beleza? Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, por favor, compartilhe esse vídeo com seus amigos, combinado? Espero vê-los no nosso próximo vídeo. Fiquem com Deus e até lá. Tchau, tchau. Fui.